Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. Edição 1956, não, 1959, de hoje, meu aniversário, sábado 5 de maio de 2012, 32 anos de idade, é verdade, hashtag no Twitter, parabéns André Amorim, 32 anos, repetindo, hashtag no Twitter, parabéns André Amorim, 32 anos, vamos às manchetes. Blitz da Lei Seca usa reboque com multas vencidas. Guia tira suas dúvidas sobre a nova poupança. Nudez de Dickman faz internet pegar fogo. Imagens de Seiyun de Carol, uma das mais lindas estrelas da TV. Fotos íntimas com um Twitter. Uau! Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ofuxique e com algumas notícias no protejadosfios.com.br. Promoção de churrasqueira do dia, hoje é o seu número 7. Tem uma maneira mais fácil para fazer um churrasquinho dentro de casa, é a promoção de churrasqueira do dia, grelha elétrica, sem cheiro de fumaça, garantia 6 meses, dimensões de 29 por 19 centímetros, juntando 10 cedos pagando R$19,90, você receberá um grill elétrico, ok? Amanhã tem cartela bônus, participe, amanhã sai a última cartela, ok? Juntando 10 cedos pagando R$19,90, detalhes na página 48 centímetros, certo? Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$ 1,20. Isso mesmo, R$ 1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$ 2,40. Isso mesmo, R$ 2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Tudo pronto pro churrasco? Prontinho, prontinho, meu amor. 10 quilos de carvão, 30 litros de bebida e 3 quilos de farofa. Tá faltando a carne. Tá lá na sala. Busca. Jeito melhor de fazer um churrasquinho dentro de casa. Promoção mini churrasqueira do dia. Não tem cheiro nem fumaça. Junte apenas 10 selos mais R$19,90. Compre o jornal O Dia e participe. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um Hareburger?
cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Meta Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical, AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Suicídio. O português se jogou do 10º andar do prédio. No 2º andar, durante a queda, ele pensou: Se até agora não aconteceu nada, não é neste pedacinho que vou me arrebentar, não é? As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Guia tira suas dúvidas sobre a nova poupança. Pacotão. Especialistas respondem às perguntas mais comuns de poupadores sobre as novas regras de correção das cadernetas divulgadas pelo governo federal. Aprenda a diferenciar o que é mito do que é realidade. Detalhes na página 19 do dia. Na página 5, ou na página 6 na seção Rio e na página 5 na coluna O Dia no Estado, O Dia recebe homenagem por cobertura jornalística em municípios do Rio. Na página 21, na coluna Força Militar, prazo de alistamento militar é prorrogado após denúncia de Dia. Na página 28, na seção Ataque, Thiago Neves treina bem, é confirmado na final e alivia o flusão. Na página 23, na seção Economia, servidor, veja como fica o benefício após o aumento pelo INPC. Blitz da Lei Seca usa reboque com multas vencidas. Três dos quatro veículos que estavam em blitz na Zona Sul têm infrações, a maioria graves ou gravíssimas. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu jornal. E agora, uma notícia chocante. Eu vi as fotos na internet. Nudez de Dickman faz internet pegar fogo. Imagens seriam de Carol, uma das mais lindas estrelas da TV. Supostas fotografias caseiras da atriz, algumas de no frontal, viraram um assunto mais comentado no Twitter. Detalhes na página 38 na seção de mulher. Fotos íntimas bombam no Twitter. Olha, Carolina tem um corpo, hein? Gostei. Pena que ela seja casada com Thiago Workman, né, que é diretor, né? Mas enfim, né? E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Livro Sebenda Ninhos. A verdade sobre Casitas del Sur, México.
Em seu livro Se Venden Niños, San Juana Martínez descobre o que as autoridades não puderam ou não quiseram nas chamadas igrejas ou abrigos de pastores evangélicos. 25 crianças desapareceram, incluindo sua memória, que está sendo presa um tempo, né? Ilse Michele Coelho Martínez, de 6 anos, se perdeu. Como se perde um objeto não necessário, como deixar o que não nos interessa. Mas San Juan Martínez escreveu um livro que retrata o que aconteceu e descobre os transgressores. Mas não é um livro de mistério, mas de realidades. Os abusos sexuais físicos e mentais, a prostituição infantil, o abuso e tráfico de crianças e de seus órgãos são apenas o começo do que está acontecendo em abrigos ou igrejas. El Refugio de Amor e Casitas del Sur, do qual a Igreja Cristã Restaurada e Jorge Erdely Graham, pastor evangélico, abusador de crianças e traficante de armas, são alguns dos seus títulos. São os principais responsáveis e até agora têm vivido em total impunidade. San Juana Martínez é uma escritora cheia de imagens e descrições que fazem com que ler sua obra seja como vivê-la, e não pode deixar sentir a dor, o desespero e a angústia das crianças que desapareceram sem deixar rastro, sim, como o cheiro fétido de seus abusadores. Claro que o livro de Martínez é também uma excelente obra de jornalismo investigativo que faz uma paródia do governo e às autoridades mexicanas, já que encontrou dados que eles não podiam sequer ver: conspirações de governo, empresas privadas de apoio, Erdely, testes encobrindo o desaparecimento e vendas de crianças, os detalhes da gestão dos abrigos e sectária da Igreja Cristã Restaurada, etc. Em seu trabalho, San Juana Martínez fez uma série de sinais específicos, apresenta questões e perguntas, mas para o leitor inteligente que também dá respostas. Se Venda Niños, de San Juana Martínez, é um documento real e vivo que deve ser lido não só para não esquecer as crianças sumidas, mas para evitar que outros sofram o mesmo destino. O livro não só exige clarificação do que aconteceu, mas também ações para evitar que tenham mais vítimas. 4 menores explorados sexualmente pelo sacerdote chileno Ricardo Muñoz. Sacerdote Ricardo Muñoz, condenado a 10 anos de prisão por pederastia. Chile. 4 menores são explorados sexualmente pelo padre do Chile, Ricardo Muñoz, e justiça o condenou a 10 anos de prisão. Muñoz foi pároco de Santa Teresita em Melipilla e pagava aos menores de 16 e 17 anos para manter relações sexuais, segundo xeu.com.mx. Também no Chile, estão investigando um outro padre que abusou sexualmente de 3 crianças quando ele era reitor de uma igreja católica na ordem dos salesianos. A igreja católica chilena está caindo aos pedaços. O terremoto que destrói seus cimentos não está concluído e o epicentro está na pederastia sacerdotal católica. E agora, as notícias do site O Fuxico. Ana Hickman solta o verbo sobre comentário de Adriane Galisteu. A apresentadora do Tudo é Possível retrucou as palavras que Adriane disse no seu programa. No programa que comanda Muito Mais da Band, da última terça-feira, dia 17 de abril, Adriane Galisteu participou do quadro Roda de Fogo, no qual opina sobre algumas celebridades. Foi então que surgiu o nome de Ana Hickman no painel. A apresentadora da Band afirmou que não queria o mal de Ana, comentou sobre o desentendimento entre a apresentadora da Record e a colega da emissora, Cris Flores, e comentou dizendo que um filho vai melhorar muito o jeito dela, quer dizer, o jeito da Ana Hickman. Ana Hickman, por sua vez, não gostou do que Galisteu disse e abriu o verbo afirmando que ela perdeu a chance de ficar calada. A UFO Chico, Ana disse que não vai processar a apresentadora da Band, mas ficou profundamente chateada com as palavras dela. Confia. Sobre as palavras de Adriane Galisteu. Ela perdeu a chance de ficar de boca fechada. Ela foi muito má quando falou aquilo. A Galisteu não conhece a minha intimidade, não sabe o que se passa dentro da minha casa, com minha família, meu marido. Ela não sabe por que não fui mãe até hoje e nunca fiz nada de mal para ela. Eu não briguei com ela, disse nada de áspero ou quis tomar o lugar dela em momento algum.
Pelo contrário, sempre admirei o trabalho dela. Ela já fez essa afirmação em tantas outras, mas essa para mim foi a pior de todas. Uma mãe, nessas horas, tem de ser mais sensível. Quando vai falar de outra mulher? Se eu fosse alguém realmente de má índole, que estivesse prejudicando as pessoas, aí sim ela vai ter todo o jeito de falar. Não gostar de mim é um direito todo dela. Agora, afirmar que eu posso ser uma pessoa melhor depois que eu for mãe, o que fiz de errado? Ela sabe por que não fui mãe até hoje. Ela sabe por que eu não fui mãe hoje ainda? Não sabe. Então foi muita maldade da parte dela. Galisteu vive... Mágoa? Eu fiquei magoado assim. Com certeza. Acho que nenhuma mulher gostaria de ouvir isso. Principalmente pessoas que querem fazer o bem, são bons profissionais, têm família para cuidar, têm planos para o futuro. Qualquer mulher no meu lugar ficaria chateada e magoada. Vai processar a Galisteu? Não, isso não. Não vejo por que fazer isso. O que ela tinha de falar já falou, já fez o mal. Então, dizer que vou processar seria uma grande bobagem. Acho que se fosse algo que fosse levado adiante da parte dela, aí é que eu processaria. Hoje não, não valeria a pena. Eu só prefiro não dar mais assunto, porque foi algo muito chato que aconteceu. Indicação para entrar na Record. Não foi Galisteu que me indicou. Na época que me trouxe para a Record foi Paulo Henrique Amorim. Ela já trabalhava lá. Ele me trouxe com o Mauro Vargas, que era diretor artístico da época, e me trouxe porque eles estavam começando o programa Tudo a Ver, e tinham vários colunistas, inclusive eu, falava sobre moda, eu e Edu Guedes sobre culinária. Quando nós dois saímos para entrar no Hoje em Dia, Luciano Fatioli também era comentarista, falando sobre os problemas do povo, que era o quadro Assim Não Dá. A Sofia falava sobre economia doméstica, a Maria Cândida falava sobre celebridades, e depois veio a Cris Flores. Mas começaram lá. O Edu é um dos poucos que já chegou a trabalhar com a Claudete Troiano, mas depois continuou no Hoje em Dia. Relacionamento com Galisteu. Não teve uma briga em si. Às vezes podemos ter desacordos entre colegas de trabalho, que acontece em qualquer empresa. O que foi feito da parte dela foi uma questão de ter um assunto para o programa. Com relação ao relacionamento com ela, nunca tive nada contra. Pelo contrário, eu voltei muitas vezes para o Brasil para participar do programa dela quando era convidada. Fui diversas vezes. Uma pessoa que admiro por diversas vezes, e hoje não entendo por que as atitudes dela. Hoje prefiro me manter afastada, para não me magoar mais com isso. Vai esclarecer a história com Galisteu? Eu não tenho nada para esclarecer com ela. Foi ela quem começou. Acho que ela tem de se esclarecer comigo. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Michel Teló entrega prêmio e canta no Billboard Latin Music Awards. O prêmio aconteceu no final do mês de abril. Michel Teló cada vez mais vem mostrando que seu sucesso não para de crescer. O cantor sertanejo foi convidado para entregar um prêmio da revista Billboard, no Billboard Latin Music Awards, em Miami. No evento, ele ficou frente a frente com algumas celebridades internacional e ainda cantou seu maior sucesso, Ai Se Eu Te Pego, na versão brasileira. O evento aconteceu entre os dias 23 e 26 de abril e foi transmitido ao vivo pelo site. Atualmente, o hit ocupa o primeiro lugar na lista pop latino e é um dos mais baixados na internet, no site iTunes, que já alcançou no início de abril 1,2 milhão de downloads somente na América Latina. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1959 de hoje. Sábado, 5 de maio de 2012, fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada e abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Não se esqueça. Hashtag parabéns André Amorim, 32 anos. Ok? Fui!